Estamos aqui para entrevistar no dia 15 de setembro de 2013 Aristides Prince de Souza, que foi o idealizador e o principal construtor e administrador do Cine Rio Branco de Varginha. Hoje, com 93 anos de idade, Aristides Prince de Souza mora em Belo Horizonte. Com sua esposa e filha, cercado também pelos seus filhos, Celso e Aloísio, e após ter se dedicado mais de 30 anos a essa magnífica obra, que foi o Cine Rio Branco de Varginha. Então eu começaria perguntando para ele, já que desde tenra idade ele esteve envolvido com questões de cinema, o seu pai, Inocêncio Prince de Souza, desde 1921 já lidava com a distribuição de filmes e também com a administração do cinema de Soledade de Minas e depois indo para Varginha. Em 1949, ele adquiriu os cinemas de Varginha também. Eu perguntaria primeiramente ao senhor quão importante foi esse envolvimento com o mundo do cinema para esse empreendimento magnífico que foi o Cine Rio Branco. Desde jovem, eu comecei a trabalhar com meu pai nesse ramo de cinematografia, cinematográfico. Daí, até chegar na construção do Rio Branco, de administração do cinema Rio Branco. Em que ano o senhor começou a pensar na construção do Cine Rio Branco? 1952, é. E quais foram os primeiros sócios do cinema Rio Branco? O senhor José Rezende Paiva, Joaquim Peloso, Otávio Marques de Paiva, José Pedro Ribeiro, Antônio Balbino, Geraldo Gomes Prince, eu, meu irmão Anjo Prince de Souza e minha irmã Dorothy Prince de Souza. Quando começaram as obras do cinema Rio Branco? 1954. Durante a construção do cinema, o senhor se lembra conta pra gente da importância, né, do mestre de obra. Qual foi o papel desempenhado por ele, o nome dele? Era uma pessoa muito dedicada, competente, conhecia bem o serviço, muito dedicada. Ele se chamava? Antônio Napoleão de Marco. Qual foi a companhia de São Paulo que teve papel importante para a consecução do projeto e da obra? Qual cinema que, o senhor, que foi tomado como um exemplo, um modelo para ser seguido? Marrocos, São Paulo, antes é o Cine Poranga de Santos. Em termos do projeto, quem que elaborou o projeto arquitetônico, quem foi o engenheiro responsável técnico pela obra? O arquiteto foi o senhor José Braga Jordão, era prático, não era? Era formado, era prático, questão de arquitetura. E o responsável técnico foi o Maurício Barros. A inauguração do Cine Rio Branco ocorreu em que data? 11 de agosto de 1956.
Qual foi o primeiro filme exibido? Episódio do Elizabeth Taylor, Vitória Glass. Where were you? The plane was late. Did you hear it? Isso foi no sábado, né? E no domingo subsequente, quando foi aberto para o povo, qual foi o filme? É um Momento Sagrado. Quais foram os principais filmes que o senhor se lembra que foram exibidos no Cine Rio Branco e contratados pelo senhor? Dez Mandamentos, Ben-Hur, Uma Vista Rebelde, Tubarão, Filho de James Bond, Em Algum Lugar do Passado. Agora eu gostaria que o senhor lembrasse algumas passagens importantes, né? Quer seja durante a fase de construção, quer seja da fase do funcionamento do cinema. Gostaria de lembrar inicialmente a dificuldade que realmente o senhor teve para a escolha e a aquisição do terreno, não é? Isso levou muito tempo para se conseguir? Levou, sim. Eu achei que sempre, desde que eu cheguei em Varginha, achei que o local ideal seria aquele onde está hoje, seria em Branco, a propriedade da família Foreto. Mas eles não queriam vender. Depois de muito tempo, eles resolveram vender o terreno. As obras do Rio Branco foram executadas num período em que o Brasil também, com o governo Juscelino, estava com muitas obras. Isso foi uma dificuldade? Foi uma dificuldade de material, né? Principalmente ferragem. Muita dificuldade. Eu tive que vir aqui em Belo Horizonte, fazer contrato aqui com a Belga Mineira, para poder conseguir ferragem necessária. E o senhor também teve de fazer gestões para obtenção de financiamentos complementares? Isso também demandou muito esforço do senhor? De fazer muito empréstimo em bancos e em pessoas particulares também. O senhor gosta muito de lembrar durante a obra a respeito da confecção da belíssima cortina, né, que existia lá na frente da tela. O que o senhor se lembra a esse respeito? Sabe essa cortina? É. Mas eu lembro o seguinte, que o projeto até foi aqui de Belo Horizonte, uma empresa aqui, que sugeriu fazer uma cortina assim, toda gradê, só que era cor de rosa. Aí eu mudei para azul. E ficou realmente muito bonita a cortina. E sobre aquele operário que fez a cortina? Qual foi a dificuldade que ele teve? Ele teve uma dificuldade, mas foi com o motor que quer andar para dentro, para trás, para abrir, fechar a cortina. Isso foi chegou a atrasar um pouco a inauguração do Cine Rio Branco. É um rapaz muito dedicado. E sobre, o senhor disse que não, né? Para poder ter as cores em degradê azul, que também ele teve de... Teve que cortar em faixas, né? Três faixas. Era quando era branco. Eu cortei três faixas para poder atingir separadamente. Isso foi feito tudo em São Paulo. E a respeito agora do prefixo musical que marcou tanto, né, todas as pessoas que vivenciaram aquela época, a escolha dos prefixos, né? O prefixo foi na minha escola. Primeiro prefixo eu que escolhi. Eu ouvi em São Paulo, uma vez que tinha em São Paulo, num shopping, eu vi a música de um filme que estava para ser lançado aqui no Brasil, Supríssima Saudade. E eu comprei os discos. Durante muito tempo foi esse prefixo. A música chama Love Smelling Spring Synth. Love Smelling Spring Synth. Com a orquestra do David Rose. Depois, quando não encontrei mais o disco, aí
o prefeito passou também por outra música muito bonita, do Paul Morreau francês, chamado Noturno. E essa ficou até o fim. Na sua opinião, qual foi a maior dificuldade para a continuidade do cinema Rio Branco? Para mim foi as mais exigências do tanto consigo do governo, exigência muito grande de exibição de filmes nacionais. Eu já obrigava a gente a exibir filme nacional, mas não obrigava ninguém a ir ao cinema, né? Isso aqui foi até um motivo de fechamento de quase todos os cinemas do interior. O senhor teria mais algum fato relevante de que o senhor se lembra, que o senhor gostaria de comentar? Por exemplo, o cinema foi um marco na região, não é? Havia também, além do público de Varginha, público de outras cidades? Havia muita gente de cidades vizinhas para assistir filme lá no Rio Branco. Então, cirurgiava muito, né? Aquele jogo de luz, aquela coisa toda. Foi muito elogiado. Eu me lembro de uma professora, conversando com ela, ela disse que a primeira vez que ela foi e viu assistir um filme lá no Rio Branco, ela estava tendo a sensação de estar vendo um sonho. E, finalizando, o senhor se orgulha dessa sua grande obra? Meu orgulho, sim. Tenho até saudade. Então, eu te agradeço muito e cumprimenta o senhor mais uma vez, né? Quero crer que eu posso falar em nome de todos os varginhenses, né? Que pelo trabalho de tanta dedicação, de tanto ideal, né? De tanto carinho que o senhor teve para poder possibilitar a população de Varginha e da região momentos de beleza, de encantamento e de enlevo e desenvolvimento. É o nosso agradecimento.